Seu canal Rede Previdência passa a apresentar o programa Ao Vivo, Doutor. Olá, senhoras e senhores telespectadores. Sejam bem-vindos ao seu canal Rede Previdência. Se você ainda não é inscrito, peço que se inscreva, compartilhe e curta mais de 1.700 vídeos sobre previdência à sua disposição. O programa Ao Vivo Doutor debate hoje novidades sobre a Lei 14.331. E para isso, nós estamos contando com as presenças dos doutores Daniel Machado e Fernando Rubim, e também com a companhia aqui do meu colega Fábio Leão. Sob a direção geral do Dr. Ricardo Souza e trabalhos técnicos de Ícaro Moreira e Rosa Araújo. O Dr. Daniel Machado é juiz federal na 4ª Região, mestre e doutor pela PUC, Rio Grande do Sul, professor e autor de obras sobre direito previdenciário. O nosso boa noite ao doutor Daniel Machado. Boa noite, Ney. Prazer enorme estar aqui comparecendo nesse teu programa, acompanhado aqui do doutor Fábio também, que é sempre uma presença, né, muito marcante quando eu vou a Recife. Realmente eu me sinto muito acolhido. E eu gosto muito de conversar com todos os colegas aí de Recife. Também quero saudar ao professor Fernando Rubim, né? É a primeira vez que nos encontramos aqui num evento online. E também fica aqui a minha saudação ao nosso processualista. Bem, o doutor Fernando Rubim também é mestre e doutor e professor. E é sócio fundador do nosso G4. Sucesso total. É diretor científico do IBDP e também autor de várias obras sobre direito previdenciário. Doutor Fernando Rubim, seja muito bem-vindo ao programa Ao Vivo, Doutor. Muito obrigado, muito boa noite a todos. Prazer imenso aí estar na companhia de colegas aí que eu admiro tanto, né, do nosso direito previdenciário e processual. Obrigado, Ney, pelo convite. Obrigado também por estar nos acompanhando aí nas nossas atividades, nos nossos cursos aí mais de perto. Uma grande honra, né, tê-lo aí nas nossas atividades. Eu queria parabenizar também aí o canal. Eu vejo aí que o canal ele tem uma audiência enorme, com uma quantidade também de vídeos aí muito expressivas, né? Estamos nos inscrevendo aí no canal, divulgando também para os nossos alunos, né? E tenho certeza que o pessoal vai acompanhar cada vez mais aí, né, a rede Previdência, né? Queria mandar um abraço especial aí para os nossos colegas que vão fazer hoje a atividade da noite, né? E o Alex e o Daniel vai trabalhar bastante com a gente o tema processual, né? E a gente tem certeza que o tema merece aí todo o debate, todo o espaço, né? Porque muitas vezes a gente nota aí, Ney, um espaço muito grande dado ao direito material, né? E eu, particularmente, mesmo dentro do campo previdenciário, venho procurando fazer um debate mais aí das questões de ordem processual, e sabendo muitas vezes que o segurado ele tem o direito material, mas encontra muitas dificuldades aí de,
de fazer a consolidação desse direito aí via o processo, né? Então, muito obrigado de novo aí pelo convite e fico feliz de estar no meio de colegas aí tão distintos e que honram aí, né, o nosso direito social, o nosso direito previdenciário. Será um prazer contar com a sua sapiência, principalmente no aspecto do direito processual, mas o direito material também estará sendo posto aqui para o debate e nós estamos esperando, inclusive, os questionamentos das pessoas que já estão aí acessando, já estão participando conosco e nós, inclusive, queremos premiar essas pessoas que estão participando. Nós vamos ter o sorteio de um curso, vamos ter um sorteio de um livro também, do nosso Dr. Daniel Machado, e também teremos a promoção para quem quiser fazer uma aquisição aí de um livro. Mas isso aí eu vou deixar com meu colega, com meu parceiro, Dr. Fábio Leão. Boa noite, Dr. Fábio Leão. Boa noite, Ney. Boa noite a todos os convidados. É um prazer estar aqui no Rede Previdência, né? Já vi que a live hoje vai ser show, porque vai ser uma live técnica, extremamente técnica, com pessoas gabaritadas e também nosso chat está cheio. Isso é incrível, porque olha aí a quantidade de pessoas já acessando a nossa live. Então, a gente vai hoje fazer a diferença nos livros. Já temos aí conosco, doutor Fábio. Tem... Margarete Garcia, uma boa noite, Isolda Rezende, são muitos, Ney, né? Maria de Fátima, Rosilene, Flávia Lourenço, Glaucia e assim por diante. Tem muito, muito, tem coisa aí dos 50 já, Ney. Então vamos começar essa live aí com... Ney, faça aí a distribuição aí. Pois não, então durante o curso nós vamos falando o nome dessas pessoas que estão aqui participando. Para iniciar, eu quero fazer uma pergunta para o doutor Daniel e para o doutor Fernando Rubim, que será a mesma pergunta. Qual o ponto positivo que o doutor Daniel Machado vê na Lei 14.331? Doutor Daniel? Ney, realmente eu penso que a Lei 14.331 ela é uma lei... que trata do processo previdenciário, e eu acho que o doutor Fernando é muito feliz na medida que ele estuda, né, as particularidades do processo previdenciário, e eu tenho defendido, inclusive, doutor Fernando, na Unicinos atualmente, eu sou professor do mestrado, e eu estou ministrando uma disciplina que trata das particularidades do processo previdenciário, dentro, né, do nosso mestrado profissional em Direito da Empresa e dos Negócios. E realmente a lei 14.331, ela tem aspectos processuais de extraordinária relevância, nem todos são positivos, né? Se houver interesse, eu posso, inclusive, falar a respeito da origem do projeto de lei, as mudanças que foram feitas na Câmara, desde quando o processo saiu do Senado, foi para a Câmara dos Deputados e voltou. Mas, Ney, para ser objetivo, respondendo a tua pergunta, eu tenho simpatia, eu devo manifestar que eu tenho simpatia pelo caput do artigo 129-A, porque na minha leitura ele traz uma regra de conteúdo pedagógico, porque, obviamente, que nós temos aqui, participando da nossa live hoje, muitos advogados que são especialistas em direito previdenciário, que realizam um excelente trabalho, mas nem sempre o coitado do segurado, ele consegue escolher o melhor advogado para patrocinar a sua causa, né? Então, com grande frequência, chega para a justiça processos que são simplesmente... Vejam, às vezes o advogado fala mal do INSS, mas ele não se preocupa antes de ingressar com a petição inicial, ele não se preocupa em compreender toda a trajetória do cidadão, ele não se torna um especialista na vida laboral e previdenciária do cidadão, simplesmente troca o nome, né, de um modelo que ele tem há talvez há mais de 10 anos, com 20 páginas, que você olha, né, a inicial e você nem consegue encontrar absolutamente nenhum dado relevante em relação à situação específica que está sendo discutida no processo. Né? Situações tais como, fulano de tal está incapaz, portanto faz jus ao benefício que foi indevidamente indeferido na esfera administrativa. Então, assim, eu vejo com muita simpatia o caput do artigo 129-A, porque, claro, para os profissionais de excelência, né, ou mesmo para os estudantes que foram bons alunos, o artigo 319 do CPC já traz o roteiro fundamental
para a organização de uma petição inicial antes dela ser distribuída. Mas então o artigo 129A, que foi inserido na Lei de Benefícios da Previdência Social, esse artigo 129A, no caput, ele traz orientações que são muito importantes, né? Ao menos para que tenhamos um ponto de partida adequado no processamento de uma ação previdenciária que busca benefício por incapacidade. Então, resumindo, seria esse o aspecto positivo que eu enxergo, né, na Lei 14.331. É importante o falado pelo doutor Daniel Machado, porque ele é um juiz já com uma experiência muito larga e é um juiz que está sempre no meio da advocacia, seja em congressos, em palestras, seja ministrando aulas, como ele disse aí, no mestrado, nas outras pós-graduações. Então, ele tem a vivência, não é? E também é autor de várias obras. Então, ele tem a vivência e tem um contato frequente. Então, ele sabe realmente aquilatar e bem, não é, as dificuldades que muitas vezes o juiz encontra para que possa deferir um benefício devido à falta de informações que contém ali numa inicial. Mas, doutor Fernando Rubim, o senhor destacaria um ponto positivo na Lei 14.331? Não estou dizendo que só tenha um, não é? Mas o qual você destacaria? Doutor Fernando Rubim. Agora sim, boa noite mais uma vez, então, aí, Ney, o nosso interlocutor, doutor Fábio Leão, aí, que também nos acompanha, aí, diretamente lá do Recife, né? Sempre muito bem lembrado lá do Recife. E eu vejo ali, com relação à colocação do Daniel, eu vejo que o professor tá correto aí na colocação falando mais até como magistrado nesse momento, né? Das dificuldades que o juiz muitas vezes tem para identificar as questões da petição inicial, e eu também venho defendendo nos meus cursos aí, né, o pessoal está vendo alguns comentários, queria mandar um abraço para todo mundo do nosso time de elite aí que está se manifestando no chat, que eu venho falando assim, da necessidade de uma petição inicial perfeita, né, de uma petição inicial que traga o maior número possível de elementos, né, e esses elementos são elementos fáticos, são elementos também envolvendo as teses, um aprimoramento na questão dos pedidos, que eu acho que o advogado tem muita dificuldade também nesse ponto aí do fechamento da peça, né? E isso eu venho cobrando muito também dos meus alunos, e da questão probatória, né? A gente vem notando a necessidade de aumentar na petição inicial uma gama de conteúdo probatório para passar pelo crivo inicial aí dos pressupostos e das próprias preliminares, né, que podem ser levantadas pelo juiz. E nesse aspecto, me parece que a lei ela explicita elementos que já estão no Código de Processo Civil, mas de acordo com a realidade das questões do benefício por incapacidade, que exige um pouco mais mesmo de aprimoramento, que exige um pouco mais mesmo de detalhes, né, nessa construção, digamos assim, de uma petição inicial perfeita, né? Então, eu não vejo problemas nisso. Aliás, eu acredito que uma boa parte da advocacia ela já vinha trabalhando em trazer informações na petição inicial que poderia eventualmente guardar para o momento de réplica, como a questão envolvendo litispendência, coisa julgada, como a questão envolvendo prescrição, como envolvendo decadência. Eu já vinha, inclusive, particularmente fazendo isso nas peças, já trazendo essas informações, o que traz dentro de uma lógica do Código de Processo de boa-fé, de colaboração e respeito ali, especialmente aos artigos 5º e 6º. Por que não também falar, né, professor Daniel, do princípio da não surpresa, do artigo 10º, da ideia do contraditório, da ideia já de estimular um debate já desde a fase inicial, da fase postulatória. Então, não tem muito o que esconder mesmo, independentemente, está no procedimento comum, sai de juizados federais, né? A gente tem que trazer todas essas informações e me parece que nisso, assim, a legislação, esse aprimoramento vai bem, né? Ou não me coloco contra, né? Me coloco contra outras coisas que a gente vai poder ter espaço de debater mais na frente. Mas talvez, né, o aspecto que eu entendo mais importante é de dar sequência à regulamentação provisória da Lei 13.876. Acredito que o professor Daniel vai poder nos falar um pouco mais sobre essa história, que eu sei que ele conhece bem.
mas era uma lei provisória, era uma lei capenga, né? Falava em pagamento provisório das perícias por 2 anos, como é que ia ser, como é que não ia ser. Então, me parece que um elemento de definitividade, um elemento de permanência, um elemento de maior coerência da questão do pagamento das perícias, porque é um problema para o judiciário também, né? O judiciário não vai tirar ele do bolso, o pagamento das perícias, ele tem que ter uma questão orçamentária, uma estrutura que deve passar pelo legislativo, né? Nessa divisão de tarefas bem claras entre o legislativo e o judiciário aqui, né? O judiciário tem que, o legislativo tem que legislar, tem que votar, tem que estabelecer os contornos, né, de como vai ser essa questão do pagamento das perícias, e me parece que nesse ponto importante a legislação ela avança. Não sei nem, né, professor André, se o legislativo ele fez isso mais forçado do que por vontade própria, mas precisava legislar sobre isso, foi compelido, né, e mesmo que não apagaram das luzes, me parece que organizou um pouco melhor essa questão do pagamento das perícias. Muito bem, doutor Fernando. Olha, o doutor Fernando Rubim, que é, como eu já disse, é um dos sócios fundadores do G4, é considerado pelos colegas como o mago do processo. Então, hoje, vocês têm aí uma abertura muito grande para trazer aí seus questionamentos, viu, as suas dúvidas. Eu, inclusive, vou pedir agora ao doutor Fábio Leão que, por favor, informe as pessoas como elas devem se inscrever para concorrer aos sorteios, doutor Fábio Leão. E vamos lá. Já também, e também já dirija uma pergunta aí para o doutor Daniel e depois uma para o doutor Fernando Rubim, dos nossos telespectadores. Por favor. Pessoal, vamos aí se inscrever no chat, se inscrever no sorteio aí, no chat. O link está aí. Vocês passam esse preenchimento, porque teremos um sorteio de direito previdenciário, nada mais, nada menos, do que doutor Daniel Machado, né, que é um grande jurista mesmo. Ele tem esse livro e vai sortear para vocês. E também vai ter um desconto no livro dele, o novo livro dele, de 25% aqui. Está aqui o livro dele, terceira edição, lançamento. Vocês... faça aí sua inscrição aí e vão fazer parte do sorteio. E também do professor Ricardo Souza. Então, o primeiro lugar vai ser do livro do doutor Daniel Machado e o segundo lugar será do doutor Ricardo Souza. Vamos lá, se inscreva. E a pergunta, eu gostaria que o doutor Daniel Machado fizesse algumas considerações sobre a cadência dessa lei e como ela foi o início dela. Por favor, doutor Daniel Machado. Muito obrigado, Fábio. Realmente, eu acho muito importante dar a conhecimento dos operadores do direito em geral o grande drama que foi para a magistratura federal essa questão das perícias. Porque o que acontece? A regra geral, né, o professor aqui, Fernando Rubim, sabe muito bem, toda vez que você pede uma prova num processo, quem pede a prova tem que custear essa prova. Essa é a regra geral, artigo 95 do CPC. Não é verdade? Claro, se você for beneficiário da gratuidade de justiça, da assistência judiciária gratuita, você não vai precisar fazer essa antecipação. Mas nas ações previdenciárias, já de longa data, que nós temos uma inversão dessa lógica, né? Ou seja, como a maior parte das pessoas que litiga nos juizados especiais federais e nas varas comuns são pessoas hipossuficientes, quase todo mundo é beneficiário da gratuidade de justiça, por consequência, então, o Poder Judiciário é que antecipava para o perito o valor, né, necessário para que o perito fizesse o seu trabalho, e ao final do processo, né, se eventualmente a parte fosse vitoriosa, então o INSS tinha que ressarcir a União. Na verdade, a União estava ressarcindo para ela mesma, né? Mas em muitos casos a ação era julgada improcedente, então não havia o que ser cobrado, porque se a pessoa, embora condenada a ressarcir as despesas do processo, não tivesse uma mudança substancial na sua situação, né, ela não iria, então, fazer esse ressarcimento. Mas o que acontece? A Lei 13.876, de 2019, ela previu o pagamento das perícias apenas até setembro de 2021. Então, mesmo antes do esgotamento desse prazo, já foi no Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados, nós tivemos o início de um projeto de lei 13.914, de 2020.
E esse projeto de lei ele é muito importante, porque a gente vai ver, né, que várias disposições desse PL 3.914 voltaram a ser inseridas no PL 4491. Bom, mas olha só, só que esse projeto de lei, o PL 3.914, ele tinha um problema sério, né? O doutor Fernando deve recordar bem, porque esse projeto ele tinha uma regra mais rigorosa que a do próprio CPC, né? Esse projeto ele dizia o seguinte, olha, até mesmo quem for beneficiário da gratuidade de justiça vai ter que fazer a antecipação do pagamento da perícia, a não ser que, além de ser beneficiário da gratuidade de justiça, seja considerado como pessoa de baixa renda, né? E para isso, a renda familiar não podia ser superior a meio salário mínimo ou renda familiar de até 3 salários mínimos. O fato é que, por isso, né, a classe dos advogados, de uma forma geral, fez uma resistência ferrenha a esse projeto de lei, que não foi aprovado, né? Ele foi aprovado na Câmara dos Deputados, mas no Senado ele até agora está sobrestado. O que aconteceu, então, né? O problema é que, como tinha acabado o dinheiro alocado para a realização dessas perícias, a situação era desesperadora. Para vocês terem uma ideia, nós tínhamos peritos há mais de 6 meses sem receber. Então, imagina como é que eu vou exigir que um perito faça um laudo. Imagina os senhores, né, trabalhando na sua atividade profissional sem receber há 6 meses. Então, os peritos passaram a recusar as nomeações, né? E como é que eu ia obrigar alguém? Como é que eu ia dizer, não, pode fazer que você vai receber em tal data? Não havia nenhuma previsão, né? E o desespero era tanto que alguns magistrados passaram a fazer o seguinte, intimavam o autor para que ele antecipasse os R$200 da perícia, né? E aí, se o autor tivesse condições, a perícia era realizada. Se ele não tivesse condições, os processos ficavam sobrestados. Então, esse projeto de lei 4491, ele foi um projeto de lei que foi iniciou, olha só, no Senado, ele tinha só 2 artigos. Um artigo que determinava a sua entrada em vigor imediatamente, né? E o pagamento das perícias até 2024. Quando esse projeto de lei chegou na Câmara dos Deputados, foram feitas várias alterações, porque foi apresentado no lugar um substitutivo, né? Então, assim, desse substitutivo, o que eu destaco? Um aspecto positivo é que no substitutivo foi contemplado uma solução permanente. Ou seja, não seria necessário, quando chegasse lá em 2024, iniciar a tramitação de um novo projeto de lei para que esse projeto de lei fosse aprovado para pagar por mais 2, 3 ou 4 anos. Não, a ideia era resolver isso de forma definitiva. E outro aspecto muito bacana do projeto é que, para não deixar nenhuma dúvida, ele expressamente manda pagar todas as perícias que foram feitas de setembro de 2021 até a data da publicação da nova lei. Então, não deixa nenhuma dúvida, né, de que seria honrado o compromisso, né, das nomeações que foram feitas para a realização das perícias nos processos antigos. Mas agora ele tinha um problema, que era o seguinte, aliás, tem vários, né? Eu vou destacar eles, então. No substitutivo, havia previsão de que apenas as perícias médicas seriam pagas. Olha só, qual o problema disso? Se você estiver buscando uma aposentadoria especial, não vai custear, porque se restringe às perícias médicas. Se você estiver buscando um benefício de LOAS e for necessário nomear um assistente social, não vai pagar, porque pela redação era restrito às perícias médicas, né? Então, quando esse projeto chega no Senado de novo, o Senado, como casa que iniciou o projeto de lei, né, ele apreciou as mudanças que foram feitas no Congresso. Então, foi afastada essa limitação das perícias médicas, felizmente, tá? Foi um aspecto muito importante. Outra questão, vocês naturalmente sabem que nós temos uma diferença dos valores das perícias pagas pela Justiça Federal e na Justiça Estadual. Salvo engano, na Justiça Estadual esse valor é de R$ 370,00, enquanto na Justiça Federal é de R$ 200,00. Nesse projeto de lei, havia uma uniformização do valor das perícias. Seria 200, então, no caso, né, de acordo com as resoluções baixadas pelo Conselho da Justiça Federal, seria o mesmo valor, tanto para benefício acidentário da Justiça Estadual ou processo que é ajuizado pela competência delegada, enfim, o valor seria o mesmo. Entretanto, houve um lobby forte, né, dos peritos médicos, que conseguiram, o Conselho Federal de Medicina também, que fosse restabelecido o tratamento diferente. Então, na Justiça Estadual, as perícias são mais vantajosas para os peritos, razão pela qual nós encontramos muitas diferenças, às vezes, no laudo, né? Por que o laudo é mais caprichado na Justiça Estadual?
porque como o valor é maior, então o perito acaba muitas vezes caprichando mais, né? É, outro detalhe importante, havia uma revogação do artigo 129, uma regra de caráter processual na lei de benefícios, mas, na verdade, aqui, o receio, né, o receio que havia aqui era um receio infundado na minha leitura, porque aqui atuou o lobby, né, dos juízes estaduais, porque eles têm um medo danado de perder a competência acidentária, né? Mas, em verdade, como a Constituição Federal, essa discussão foi travada na Emenda Constitucional 103 e foi mantido no corpo da Constituição a competência nas ações acidentárias para a Justiça Estadual, competência material, então aqui, se fosse revogado o artigo 129, não ia fazer nenhuma diferença nesse aspecto. Uma outra questão interessante que tinha aqui, e me parece que foi muito positivo também que esse dispositivo tenha sido suprimido, nos parágrafos do artigo 129A, estaria previsto que o juiz, por exemplo, ele poderia, se ele entendesse necessário, determinar que fosse feita uma nova perícia na esfera administrativa. Então, vejam, caso o INSS fizesse uma nova perícia naquele processo que foi judicializado, o INSS convencesse que errou na primeira perícia ou que é caso de reafirmação da DER, o processo seria extinto, né? Mas nós sabemos que, via de regra, os recursos em matéria de benefícios por incapacidade, talvez o doutor Fernando tenha uma outra noção, mas me parece que o grau de triunfo, o grau de sucesso nesses recursos realizados quando se questiona a decisão médica do INSS é próximo do zero. Eu posso estar enganado, né? Mas eu acho que é próximo do zero. Então, era uma medida que não tinha nenhuma utilidade você determinar que a administração fizesse uma nova perícia, né? E, além disso, então, nós tivemos a introdução do divisor mínimo, que não é matéria para a nossa aula de hoje, né? Estamos com bastantes perguntas, inclusive sobre esse divisor mínimo. Não, podemos falar, se tiver interesse, podemos falar, mas então... Vamos jogar, porque aí a gente vai fazer as perguntas que estão chegando também. Ótimo. Mas foi um mecanismo de compensação, se entendeu o seguinte, olha, como vai haver agora um gasto permanente, eu não sei quem é que fez essa conta, né? Eu acho que essa conta não bate. Mas entenderam, como a gente vai ter agora um gasto permanente com realização a perícias, então uma forma de compensar esse gasto maior seria com a redução do valor dos futuros benefícios pela introdução do divisor mínimo. E aí nós tivemos o artigo 135A, né? Então, o estado da arte, né, seria basicamente esse. E aí a gente pode depois comentar os diversos dispositivos, um a um, né, se o professor Fernando quiser fazer alguma observação, mas só então para que o pessoal possa entender como é que nós chegamos nessa lei 14.331. Né? O estado da arte, então, até ela ser aprovada, foi esse. Pronto, temos aí o histórico da 14.331, como chegamos a ela. Doutor Fábio, nosso tempo está passando realmente rapidamente, né? Eu peço que as pessoas realmente façam a inscrição para participar do sorteio. E eu te peço, por favor, faça uma pergunta já feita pelo telespectador para o doutor Fernando Rubim, por gentileza. São duas estrelas, realmente, aí o reflexo a gente vê aí na nossa, né, no nosso chat. E também temos, assim, um prazer de ter esses dois aí, eles são fenômenos mesmo. E digo mais, temos muitas perguntas, eu vou escolher aqui, a Doleide Folha, doutora Doleide fala aqui, a lei 14.331 aplica-se aos processos em andamento e sem julgamento relativo ao pedido de incapacidade, por favor, doutor Rubi. E eu vou dizer também, viu, que o time aqui, como é o time de elite aqui, está bombando aqui, parabéns aí, realmente vocês têm uma envergadura nacional. E o doutor Ricardo Souza também está por aí nos prestigiando, né, o nosso Ramos Silva lá de Cumaru, muita gente aí. Doutor Rubim, com a palavra, por favor. Obrigado aí pelos elogios aí, do nosso time de elite. Eu agradeço muito o pessoal bombando aí no chat, os alunos. A pergunta é da lei 14.331, se aplica aos processos em andamento, né? E sem julgamento, relativos a pedido de incapacidade, e também a lei fala em benefício de deficiência, né? Envolvendo o LOAS, né? Basicamente, ali o conceito do B87 está abrangido na lei, né? E,
E eu dizia que a vinculação, essa relação com a lei anterior, a 13.876, ela é importante porque há uma consolidação da questão da competência delegada relativa àquela novidade de ser restrita a competência delegada da Justiça Estadual a mais de 70 quilômetros, né, entre a sede da federal e do domicílio do segurado. A gente sabe que, fora da questão do acidente de trabalho registrado aí pelo doutor Daniel, a gente tem muitas questões envolvendo competência, né, que acabam sendo julgadas na Justiça Estadual, e há uma tendência, então, bem clara de redução dessa competência delegada a partir dessa consolidação aí da legislação pela 14.331. Mas realmente o foco é nos benefícios por incapacidade, o foco é resolver essa questão, encaminhar essa questão orçamentária aí das perícias judiciais, né? E aqui eu vejo uma situação, digamos assim, esdrúxula, colocada pela lei, no sentido de ser possível uma perícia por processo, né, o que fere, no meu entendimento, o direito prioritário à prova, né, do segurado, força daqui a pouco o segurado a ter que desmembrar uma ação. Imaginemos aí, né, por exemplo, um segurado que tem um problema de ordem ortopédica e psiquiátrica da mesma magnitude e que não tem relação uma questão com a outra, né? Então, daqui a pouco, ele está sendo obrigado a entrar com uma ação ortopédica, um fato jurídico ortopédico, para deixar outro fato jurídico, porque tem direito a uma perícia para o processo, né? Algo que é inaceitável para o Poder Judiciário, tendo em vista que já houve a negativa na via administrativa. Né? E aí, como é que fica a lei? Como é que a lei regulamenta o tema? Dizendo que uma instância superior poderá marcar uma segunda perícia. Que instância superior é essa? Instância divina, porque o juiz, então, de primeiro grau, não vai poder marcar uma segunda perícia. Isso infringe o direito prioritário à prova, de ordem constitucional, artigo 5º, 54 e 55, especialmente dois artigos do CPC históricos e valiosos, que é o 370, que é o poder instrutório do juiz, uma conquista do processo civil contemporâneo, que o juiz tem poder de produzir prova, mesmo que não requerido pela parte. E produzir prova significa produzir uma perícia ou produzir até mesmo uma segunda perícia, como expressamente dispõe o artigo 480. O juiz pode, de ofício ou requerimento, determinar a realização de uma segunda perícia. Então, só uma instância superior poderá requerer uma segunda perícia? Essa me parece que é uma restrição que tem um interesse econômico por trás, mas que traz um problema processual muito grande aqui na condução do processo. Amarra o juiz nessa condução do processo, faz com que o juiz, me parece, fique cada vez mais vinculado àquele resultado pericial, né, estabelecido. E, então, eu coloco esse ponto aqui como uma reflexão importante, né? Me parece de inconstitucionalidade da lei ao restringir a perícia, mas aí criar esse monstrengo, né, doutor Fábio? Coloca como a instância superior. O que é o segundo grau? É uma instância superior? A turma recursal é uma instância superior? A instância superior é o STJ, o STF? Né? Não é o primeiro grau, é o que tudo indica, né? Então, isso cria um problema de hierarquia entre o Poder Judiciário que eu nunca tinha visto em matéria processual. Então, o segundo grau tem uma hierarquia maior em termos de requerimento de prova do que o primeiro grau. Se o segundo grau, ao examinar a matéria, e o direito probatório é matéria de ordem pública, examinar o mérito, mesmo que a parte tenha recorrido e não tenha requerido uma segunda perícia, o segundo grau de ofício pode entender que o caso exige uma segunda perícia e determine que isso seja feito? Tá, mas e por que o primeiro grau não pode, então, fazer isso? Por que é só limitado o segundo grau? Né? E aí fica uma coisa estranha, porque o Código de Processo Civil diz que essa em tese, a perícia identificada pelo segundo grau, ela pode ser feita no próprio tribunal ou no primeiro grau, conforme o artigo 938, parágrafo 3º. Então, eu queria uma certa dificuldade aqui de compreensão que, no meu aspecto, determina a minha limitação ao direito à prova.
E depois, coloco esse segundo ponto para o debate, né? Obrigado aí, Valderese, e os demais colegas aí que estão se manifestando, mas o segundo ponto que eu acho interessante também ouvir, né, o doutor Daniel sobre um debate assim, bem tranquilo, mas importante, né, sempre tentar ter perito assistente, para que haja o contraditório técnico, para que o assistente possa participar, para que ele possa ir no ato solene e depois também juntar a sua manifestação no processo, fazendo uma impugnação técnica ao laudo oficial, né? Então, assim, se a perícia administrativa, ninguém está falando aqui da qualidade dessa perícia. Eu estou discutindo isso. Estou discutindo, porque a lei não fala. A lei presume que seja de uma absoluta qualidade a perícia administrativa. E eu discuto isso. Tem essa qualidade? A lei presume uma qualidade absoluta na perícia judicial. Tem essa qualidade? Eu não vejo essa qualidade geral para a lei colocar nem na perícia administrativa nem na judicial. Pode até ter no caso concreto, mas aí é perigoso a lei colocar essa circunstância assim, perícia administrativa 1 contra o segurado, perícia judicial 2, então fechou o caixão. Dá um banho nele lá, no segurado, dá um banho lá, que é a oitiva, ou seja, esse oitiva aqui, já me perguntaram assim, professor Rubinho, essa oitiva significa que o juiz tem que marcar uma audiência? Não, significa para mim o contraditório. Significa para mim o princípio ali da não surpresa. Abrir a oportunidade para a parte se manifestar para que não haja um julgamento direto, como a gente vê muitas vezes no Juizado Federal, né? O julgamento direto quando junta o laudo sem que a parte possa se manifestar. O que é uma nulidade absurda do ponto de vista do processo civil constitucional, né? Então, em muitos casos não tem essa qualidade, diz Evete Quevedo. Mas a questão então é a seguinte: temos uma hierarquia dos meios de prova agora pela lei 14.331, é perícia administrativa mais judicial igual a julgamento de procedência do segurado? Isso é uma improcedência liminar, sem direito ao aprofundamento instrutório? E cadê os outros meios de prova nessa conversa? Se eu tiver um laudo assistente técnico, cadê o direito a esse laudo ser examinado, sem hierarquia dos meios de prova? Se eu tiver processo administrativo eventualmente colidente, informações de laudo SAB e outras informações administrativas colidentes, onde é que entra isso no jogo? Prova emprestada, artigo 372 do Código de Processo Civil. Muitas vezes a gente junta laudo trabalhista, né, envolvendo incapacidades. Onde é que entra nesse debate os demais elementos de prova, né? Os modernos meios de prova, a prova oral. A prova oral, eventualmente, a prova colhida em audiência de instrução e julgamento, né? Então, esses outros elementos de prova eu não enxergo e vejo com preocupação, então, esse tipo de colocação. Ah, professor, o senhor está vendo pelo em ovo. Não, é que é absolutamente desnecessário dizer aí que o juiz ele pode julgar improcedente a partir do momento em que eu tenho um processo administrativo que é contrário, um laudo pericial contrário. Agora, eu me lembro muito, do professor Daniel, da disposição sobre revelia no Código de 73, que era um antigo artigo da revelia, artigo 130, se não me engano, artigo 130, inciso 2, no novo CPC foi mudado essa questão da revelia para o artigo 355, inciso 2, porque se entendia assim, réu revel, julgamento antecipado. Ou julgamento o julgamento liminar, como se aproxima a ideia da lei. E o artigo 355, inciso 2, ele vai dizer o seguinte, réu revel tem direito a requerer produção de prova. Talvez não a documental, porque deixou de contestar, mas outros elementos de prova. Então eu faço esse comparativo aqui. Estou pensando pela primeira vez em voz alta, por isso que é bom esses debates, essas lives, né? Estou pensando pela primeira vez isso aí. A lógica do 355, inciso 2, do Código de 2015, né, é uma lógica de dizer o seguinte, contra julgamentos sumários, contra julgamentos imediatos, porque pode haver outros meios de prova. Então, se a lei 14.331 dissesse o seguinte, o processo administrativo contrário, a perícia judicial é contrária e não for trazido os outros elementos, pode se julgar antecipadamente. Aí seria correto. Porque muitas vezes eu tenho certeza que o doutor Daniel, como juiz, fica impedido de fazer mais no processo porque o segurado não cumpre com o seu ônus da prova.
Porque o segurado não traz prova no processo. Ou não pode, ou tem limitações de trazer. Agora, eu tenho uma maior preocupação quando a gente, com todo o esforço do mundo, busca outros meios de prova, e esses outros meios de prova não serão examinados. E o Código de Processo Civil, lá no artigo 489, parágrafo 1º, vai dizer, é nula a sentença, no inciso 489, parágrafo 1º, inciso 4º, é nula a sentença quando o juiz não examinar todos os argumentos que, em tese, são capazes de infirmar a conclusão adotada pelo julgador. E esses argumentos aqui não são argumentos só técnicos, são argumentos também probatórios. Então, me preocupa quando a lei dá ao juiz a possibilidade de simplificar tudo em cima do laudo. Quando não é colocado o enfoque no exame da preponderância de prova, do conjunto probatório que faz parte do processo. Né? Então, aí soma uma perícia só, que não pode ser feita a segunda perícia só pela instância superior, com o fato dessa perícia ela poder ser considerada como uma hierarquia a ponto de julgar improcedência de uma maneira liminar. E aí me revela essa preocupação, ainda mais no rito de juizado, que a gente sabe que é um rito sumaríssimo, que é um rito que a gente tem dificuldade de produção da prova. E essa simplificação ela me faz lembrar o meu histórico professor, né, saudoso professor Carlos Alberto Alvaro de Oliveira, que nos deixou cedo, mas com quem eu aprendi tudo de processo, que numa das suas obras clássicas sobre o formalismo valorativo no processo civil, uma das grandes obras do processo civil brasileiro, diz que o juiz não pode transferir o poder de julgar a quem não tem legitimidade política. O juiz não pode transferir o poder de julgar ao perito. E esse tipo de redação, com todo o respeito a quem entenda o contrário, me angustia porque me parece, e tomara que eu esteja errado, que dá um poder de julgar ao perito, né, pelo simples fato dele, entre aspas, concordar com a avaliação administrativa. Né? Então, ficam essas minhas reflexões. Para mim, são dois problemas sérios da lei e que a lei poderia vir para colaborar, e eu entendo que vem para autorizar julgamentos sumários, né, que possam aí desfavorecer uma parte que já tem dificuldade em produzir prova e que muitas vezes está no processo e pode ter essa dificuldade de ter esse exame dos elementos de prova. Muitíssimo sério. Doutor Vamos Fernando, a vinheta, Ney. Né? Eu gostei muito da fala do professor. Doutor Daniel, só para me organizar aqui, para mim tentar, porque nós já estamos quase fechando o nosso programa. Pois é, não conseguimos responder nem 2%. Não, eu sei, mas eu gostaria só. Ney, eu vou tentar ser bem objetivo. Então, por favor, bem objetivo mesmo. É muito importante esse debate que foi iniciado pelo professor Fernando Rubim. Eu, o data máxima vênia, vamos dizer assim, eu vejo algumas questões da lei 14.331, né? Aliás, algumas eu vejo com grande preocupação, mas nem todas, porque algumas já aconteciam, né? Essa questão da limitação, por exemplo, de apenas uma perícia por processo, isso já existia na lei 13.876 de 2019. Já havia essa previsão de que seria apenas uma perícia por processo, podendo a segunda ser, então, autorizada excepcionalmente pela segunda instância. Então, essa regra ela não é nova, ela não é trazida originariamente pela Lei 14.331. Então, esse ponto a gente precisa pontuar. E na minha experiência prática também, em verdade, quando o cidadão... Claro que há exceções, né? Mas, assim, quando o cidadão não sabe qual a causa da incapacidade, isso é um grande problema, porque se você não consegue trabalhar, e por isso que eu acho extremamente feliz o artigo 129, você tem que fazer a relação, né, das limitações que são acarretadas pelo problema de saúde que você tem e as exigências profissionais da sua atividade habitual. Se esse link não é feito, nós não temos como atestar a incapacidade. Né? Então, o cidadão tem que saber por que ele não consegue trabalhar, qual o problema que ele tem, e dentro dessa perspectiva, nós vamos, então, buscar designar o médico que seja o mais adequado. Isso porque, no mundo ideal, e a gente não vive no mundo ideal, né? O contraditório em sentido pleno, nós sabemos, o cidadão teria direito não apenas de ser informado de tudo que acontece no processo, de deduzir toda a argumentação que seja suficiente para convencer o magistrado, é o direito de produzir todas as provas. Mas só que essas provas, elas estão sendo produzidas com recursos do Estado, e o Estado não tem recursos para pagar todas as perícias.
Então, esse é um elemento importante, né? Se houvesse recurso para pagar todas as perícias, eu concordaria em gênero, número e grau com o doutor Fernando. Mas o fato é que nós não temos, tanto é que ficamos aí mais de 6 meses sem pagar ninguém por conta dessas perícias. Então, eu acho razoável, sim, que o cidadão consiga esclarecer na petição inicial qual é o problema de saúde que ele tem, e excepcionalmente, como o caso citado pelo professor Fernando, quantas vezes que eu já fiz isso? Quando verificado que na esfera administrativa o cidadão relatou que tinha problema ortopédico e problema psíquico, as outras provas que são necessárias, elas devem ser, vamos dizer assim, justificadas pela parte autora na petição inicial. E quantas vezes que eu verifico que não, conforme já destaquei, que não tem ali nenhum elemento que consiga convencer o magistrado da necessidade de produzir outras provas, né? Porque a inicial simplesmente é um copia e cola. Né? Agora, quando isso é trazido, me parece que o juiz tem sempre boa vontade de buscar. Eu parto sempre do princípio que todo mundo está querendo construir o melhor. Né? Então, se você traz dentro da petição inicial, a ideia do juiz é buscar resolver o drama humano que está dentro do processo, e não simplesmente resolver o processo, porque senão ele vai ajuizar uma outra ação. Então, eu tenho todo o interesse de resolver, né, se ele realmente tem direito, que esse direito seja reconhecido o mais rápido possível. E agora, a distinção que nós temos aqui nessa improcedência quase liminar do pedido, né? Porque a improcedência liminar do pedido nós já temos lá no artigo 332 do CPC. Ou seja, o velho artigo 285A acabou sendo aperfeiçoado, né? Eu acho que o professor Fernando certamente poderia falar um dia inteiro aqui a respeito do artigo 285A, de como o Superior Tribunal de Justiça acabou entendendo que era necessário a existência, né, não apenas de uma sentença do juiz da vara, mas que houvesse jurisprudência dos tribunais superiores. Mas o fato é que esta regra agora, ela me traz, sim, uma preocupação, porque ela, no meu sentido, viola daí o princípio da isonomia. Quer dizer, se você tem um laudo negativo, um laudo que negativo para o segurado, que atesta que não existe incapacidade, você pode dar vistas e julgar em seguida, né? Mas se você tiver um laudo que atesta a existência de incapacidade, então daí o feito vai ter que prosseguir de uma forma diferente. Então aqui só eu tenho uma crítica com relação à redação do parágrafo segundo, porque me parece que, inclusive tem um aspecto psicológico, né? Quer dizer, da forma como está, se o perito judicial for ratificar as conclusões do perito do INSS, ele não precisa justificar muito, né? Da forma como está a redação dos parágrafos ali, se ele divergir da conclusão médica da perícia do INSS, aí ele tem que justificar. Então, me parece que o laudo tem que ser bem fundamentado em ambos os casos, tanto quando o perito judicial concorda com o perito do INSS, como nas situações em que ele diverge de forma fundamentada, né? Então, me parece que seriam essas considerações que eu queria fazer, mas assim, estamos todos aprendendo muito com esse debate. Ótimo, ótimo. E eu acho vamos que estender esse programa, Ney. Era pelo menos para 3 dias. Olha, devido já ao adiantado, as perguntas que nós temos aqui são muitas, eu quero reforçar que nós estamos fazendo o sorteio de um livro de autoria do doutor Daniel Machado da Rocha, uma obra muito, muito, muito boa. E também o curso do doutor Ricardo Souza. Ícaro, por favor, passe aí o vídeo do curso, por gentileza. Pode ser agora? RPPS, Benefícios e Gestão, é um curso ministrado por Ricardo de Souza que tem como objetivo analisar as regras de benefícios, em especial sob os efeitos da Emenda Constitucional 103 de 2019 e as mudanças gerenciais necessárias ao atual estágio de evolução dos RPPS. Ricardo Souza é coordenador e apresentador do Rede Previdência, formulou e presidiu a Reciprev, é advogado previdenciário, auditor do TCE-PE, mestre em políticas públicas, professor e autor de vários livros na área. Dia 30 de maio, às 10 horas. A aula será ao vivo com o professor Ricardo Souza. Ah, e o curso está sendo vendido pelo seu valor cheio, mas para você que nos acompanha nesta live, preparamos uma oferta especial. Na descrição da live, tem um link válido por 24 horas, com o desconto de 33%. Vai ficar fora dessa? Vai lá e garanta já a sua vaga!
Pronto, dois presentes maravilhosos para vocês, não é? O livro do doutor Daniel Machado e o curso do doutor Ricardo Souza. Doutor Fernando Rubim, não quero deixar de fazer duas perguntas para você, principalmente uma é bem simples, aliás, as duas, mas que mais de uma pessoa me fez particularmente e que queria ouvir sua opinião. Então, se puder falar rapidamente sobre ela, eu te agradeço. A pergunta é o seguinte, se a Lei 14.331 vai poder retroagir para prejudicar aqueles que querem ou que pediram a aposentadoria com a contribuição única? E a segunda é a seguinte, se a Lei 14.331 entrou em vigor no dia 5 de maio, quem tem a competência de maio para recolher, que teve, né, até dia 16 agora, passado, se ainda ele poderia fazer e ser considerada válida para ele chegar a obter a aposentadoria com a contribuição única? Muito bem. Eu entendo que não pode retroagir a lei para prejudicar, né? Entendo que essa questão aí pacífica. De entendimentos, né? O meu entendimento é esse, que não pode retroagir para prejudicar, valendo aí o tempo seja exacto, né? E embora eu gostaria mais de ficar limitado às questões de ordem processual, mas me parece que o segurado pode discutir isso sim, né? Na via administrativa, eventualmente, ou depois mesmo, né? No próprio processo judicial. E queria agradecer, né? Eu sei que estamos encerrando aí a tua disponibilidade, a do Fábio também, dizer que me comprometo ao voltar, né, num próximo debate, quem sabe também fazer o sorteio de uma obra minha, né? E agradecer aí também, sempre muito bom ouvir, né, o doutor Daniel, tenho um respeito, uma admiração enorme por ele, especialmente a gente vem trabalhando muito aí a decisão, né, da TRU, aí, da aposentadoria por invalidez, do comum, né, os argumentos de inconstitucionalidade, e a gente sabe que para ser um juiz aí com letra maiúscula, a gente é preciso também muita coragem, né, nessa área social, e a gente vem aprendendo muito com o doutor Daniel, não só na sua prática, mas também com as suas obras, seus trabalhos, né, e só queria fazer uma correção, pelo menos, da minha ideia com relação à questão de uma perícia, doutor Daniel, quando eu falei o seguinte, eu entendo que a lei lá de 2019, a lei 3.876, ela inaugura uma inconstitucionalidade, né? mas com uma característica de provisoriedade, né? Aquela marca dos dois anos e tal. Então, eu, particularmente, quando me manifestei, eu tinha expectativa de, no Congresso, essa lei 14.331, ela não perpetuar essa questão de uma perícia, ela tem um pouco mais de cuidado do ponto de vista do processo constitucional. Então, foi mais nessa linha a minha manifestação, no sentido, não que nunca é uma novidade, mas ela consolida, né, algo que a Lei 13.876, ela colocou assim, botou um pezinho para ver como é que fica. Ninguém falou nada, não foi levantada uma inconstitucionalidade, então a gente consolida e deixa do jeito que está, uma perícia para o processo, e para mim é inconstitucional lá atrás e continua inconstitucional agora. Muito bem. Doutor Daniel Machado, essa pergunta que eu fiz agora para o doutor Fernando Rubim, não é, trazida por pessoas que já me perguntaram particularmente. A lei 14.331 entrou em vigor no dia 5 de maio. A pessoa tem a competência de maio para recolher, ou tinha até o dia 16, ou tem, né? Até o dia 16 de junho, não é? Quem recolher vai poder. 15. É porque parece que 15 cai num domingo, né? Parece. Não tenho certeza. Vamos lá, que seja 15. E, então, a pergunta é a seguinte: a pessoa poderia ser inclusa na contribuição única para obter essa aposentadoria, chamada de milagre da aposentadoria? Eu tenho a mesma opinião que o professor Fernando em relação a essa matéria. A lei não pode retroagir, direito material não pode retroagir para prejudicar, né? Agora, vai haver uma divergência, eu já antecipo, Ney, vai haver uma divergência com certeza entre aqueles que já recolheram a contribuição e aqueles que pagaram depois.
porque o INSS, inclusive, alterou o seu entendimento, né, que o que vale é a data do pagamento e não a data em que o cidadão implementou o tempo de serviço, o tempo de contribuição, etc. Mas vamos dizer assim, eu veria como possível, isso é a minha opinião pessoal, eu veria como possível o recolhimento da contribuição até o dia 15 de junho, ou prorrogação, se cair em domingo, feriado, etc., eu veria como possível. Mas eu tenho certeza que essa vai ser uma questão bastante debatida. Doutor Fábio Leão, por favor, no nosso corre-corre, vê se traga mais uma pergunta aí dos telespectadores para o doutor Daniel e para o doutor Fernando Rubim. Então, vamos embora, joga no ar. São muita gente aí está nos assistindo. Realmente, essa live fez a diferença. Os alunos do professor Rubi, os alunos do doutor Daniel aí estão em massa, né? Realmente representa só, uma... Me perdoa, só eu fazer um esclarecimento que eu acho importante o seguinte, ó. Não, eu não vejo como problema, né? Por exemplo, o Estado vai pagar uma perícia só, mas se o segurado quiser pagar outra perícia, por exemplo, eu não vejo nenhum problema. O que a lei limita é os recursos orçamentários. É o emprego de recursos orçamentários. Mas se o cidadão quiser pagar outra perícia, na minha opinião, não haveria nenhum problema. Vamos lá, doutor Fábio. Joga aí as duas perguntas, por favor. Tem uma pergunta aí interessante, é saber o reflexo. Para quem vai ser? Para doutor Rubi. É, como ele é advogado também, e eu gostaria de saber o reflexo processualista, o reflexo disso no processo administrativo bem feito, de qualidade técnica, no processo judicial, com respeito à perícia, etc., etc. Qual é a sua opinião aí do reflexo e a necessidade, né, que é importante? Sim, sim. Complementando aquilo que vai na linha daquilo que eu falei, de fazer uma petição inicial perfeita. Né? Quando a gente fala em fazer, né, Fábio e colegas, uma petição inicial perfeita, com o máximo de elementos possíveis, né, a gente pode puxar mais duas casinhas para trás e falar do processo administrativo perfeito, de levar toda a documentação, de fazer um debate dentro do processo administrativo. A gente vem notando que algumas soluções vêm sendo obtidas de uma maneira até melhor que no processo judicial. Por exemplo, uma perícia por deficiência, né, para aposentadoria por deficiência, com reconhecimento de deficiência, vem tendo um êxito interessante na via administrativa, a possibilidade também de se fazer os recursos e revisões administrativas vem surtindo algum efeito. O problema relacionado à lei, especialmente a lei 14.331, é que no âmbito dos benefícios por incapacidade, eventualmente também no âmbito do LOAS, né, do benefício assistencial, há uma urgência muito grande do cidadão, do segurado, de buscar o Poder Judiciário em função de ter uma resposta imediata, né? Inclusive via tutela provisória. Né? Não obstante, agora a gente teve mais uma decisão, digamos, né, absolutamente criticável do ponto de vista do STJ, que consolidou o tema 692, mandando devolver parcelas de caráter alimentar pagas em tutela provisória se houver a revogação, né, da tutela provisória. E aí entra no que o doutor Daniel, me parece que trabalha também nas aulas da diferença do processo civil para o processo previdenciário. Eu trabalho isso, né, que no processo civil essa regra da devolução da tutela provisória é uma regra razoável, até uma responsabilidade objetiva na tutela provisória lá no código do processo do artigo 302, mas na realidade o processo previdenciário tem um outro entendimento, né, no campo social sobre isso. Então, algumas questões a gente tem a necessidade realmente, Fábio, de buscar aí no Poder Judiciário, e eu sempre vejo com muito respeito a participação do Poder Judiciário. Eu acredito muito no Poder Judiciário. Quando eu faço a crítica ao Poder Judiciário, é uma crítica de quem confia, é uma crítica de quem espera muito do Poder Judiciário, né? Que espera mais do Poder Judiciário do que espera do Legislativo e do Executivo. Né? E eu acredito que essa é a visão muito forte da advocacia, uma visão de muito respeito e uma visão de crença, assim, de que nós temos juízas e juízes com muita qualidade, né, para fazer essa diferença e para reconhecer o direito quando tem que reconhecer. Quando não tem que reconhecer, né, a gente também não pode falar por todos os advogados, porque cada um trabalha do jeito, e uns melhor, outros pior, como em qualquer área do direito e da vida
profissional, né? Mas eu vejo sim uma importância da via administrativa nesses casos, né? E especialmente da gente focar nas provas que foram lá produzidas para que a gente possa examinar a qualidade dessas provas e por que que não foi concedido o benefício na via administrativa. E aí tem o outro lado da moeda, né, doutor Fábio, que é o seguinte, tem um outro lado importante da moeda, que é qual foi, depois do processo administrativo esse completo, praticamente completo, o importante que tenha sido feito, organizado, qual foi o motivo do indeferimento? Porque aí a gente também tem que levar para o judiciário o exato motivo determinante que deu origem à necessidade do processo judicial e não aceitar que tudo seja rediscutido. Porque muitas vezes a gente pega uma contestação do INSS, uma contestação ou uma apelação do INSS, como eu peguei, de 17 páginas, que ele lava toda a roupa suja da história do segurado e que não guarda correlação com o processo administrativo que foi feito. Se o motivo do indeferimento é incapacidade, não é qualidade segurada, não é carência, não é outra coisa, é esse? Bom, esse motivo, então, a gente vai levar para debate no Poder Judiciário, vamos objetivar exatamente qual é o debate, se for o caso, vamos delimitar se tem que ser feita a perícia ou não, né? E aí vamos ter uma posição também do Judiciário que seja bem objetiva e efetiva. A Lei 14.331 exige do advogado uma série de requisitos. E os requisitos para a peça de defesa do INSS? E os requisitos de objetividade também para a defesa da AGU no processo? Né? Eu acho que é um bom momento, e a pergunta ela oportuniza também que seja feito esse debate sobre o outro lado da moeda. Né? Como estão sendo feitas as defesas do INSS nos processos? Como está sendo trabalhada preclusão por parte dos juízes com relação a matérias que não são alegadas numa instância, que passam a ser alegadas em outra? Né? E de que forma a gente pode realmente ter decisões justas e efetivas, né? Nesse caso, sempre é difícil ter justiça e efetividade ao mesmo tempo, né? Mas delimitando o objeto do processo, delimitando as questões controvertidas de fato e de direito, também olhando não só a petição inicial, mas olhando a defesa do INSS, a contestação da AGU, acredito que a gente possa melhorar bastante. Professor Fernando, sim, muito boa a fala. Com licença. Agradecer aqui a presença de Mônica, Jolie, Valdereis, Leandro, e dizer, doutor Fábio, está quase chegando aí a hora, né? Já está até passando a hora de fazermos o sorteio. Mas traga mais uma pergunta dos telespectadores aí para o doutor Daniel. Deixa eu achar um aqui, exatamente, professor. Enquanto ele vai procurando, deixa eu só colocar, porque assim, a fala do professor Fernando vai muito na linha do que eu tenho buscado transmitir para os alunos. Porque está show, né, Ney? O que acontece? A Turma Nacional de Uniformização julgou recentemente um tema afetado na sistemática dos recursos repetitivos, entendendo que não há coisa julgada administrativa. Né? Então, como muito bem colocado, quando o advogado ajuiza uma ação para concessão do benefício de forma geral, sem identificar qual é o ponto da controvérsia, por que o INSS negou, ele permite que tudo seja rediscutido de novo. E aí, algo que o segurado ganhou na esfera administrativa, talvez o juiz entenda que o INSS agiu mal, né? Em prejuízo do segurado. Então, quando ele consegue levar só o ponto controvertido, na verdade, ele está evitando que ele vá ganhar num pedido, né? E, eventualmente, ter o prejuízo. O tempo especial que o INSS não reconheceu, o juiz reconhece. Mas é o tempo rural que o INSS reconheceu, por exemplo, aí o juiz entende que determinado período não pode ser contado em prejuízo do acesso ao benefício. Doutor Fábio, Maria de Fátima, Maria Catarina, estão aqui. Valdereis. Flávia, estão aqui com a gente, não é? Qual a pergunta do telespectador para o doutor Daniel? Tem perguntas, mas assim, vamos dizer assim, concordando com as demais situações que foram apresentadas. Não tem uma pergunta em si com envergadura para poder passar para os nossos convidados. Bom, realmente não tem. Eu tenho mais 15 perguntas aqui em mãos, viu, doutor Daniel e doutor Fernando? Certo? A questão da aquisitação, Ney. Espera aí, eu vou poupá-los. Realmente já passamos do horário. Eu até me disponho a repetir essa live, se o doutor Daniel e o doutor Fernando Rubim encontrar espaço na agenda deles. Esse programa ao vivo, doutor, é levado ao ar
de 15 em 15 dias. E realmente deixo agora, doutor Daniel, quer fazer alguma colocação que não foi feita? O tema é muito rico mesmo, Ney e Fábio. E também eu acho que se for do interesse, nós podemos até marcar uma outra data para continuar. Interesse, sim, e vou ver com vocês particularmente. Né? Viu? Quer fazer mais alguma colocação ou está satisfeito por hoje? Não, eu acho que se eu fizer mais alguma colocação, nós vamos estender o debate. Então, eu acho que, da minha parte, se não tiver outra pergunta... Então, tá bom. Doutor Fernando Rubim, então fica à vontade também. Enquanto isso, Ícaro, por favor, veja aí os sorteados. Temos os sorteados, Ney, temos. Né? Então, deixa o doutor Fernando Rubi falar e vamos divulgar os resultados. Só agradecer, eu fico à disposição para a gente voltar a debater o tema aí, é sempre uma alegria, né, estar entre amigos, repito, tão distintos na área aí social para a gente debater. E eu também entendo ali, à luz do que o professor Daniel falou, que o segurado ele pode sim pagar uma segunda perícia. Agora, só deixar claro, ele pode pagar uma segunda perícia sem que ele perca a JG. Que talvez sejam questões ali que muitas vezes o INSS... Né, doutor Daniel, o INSS pode arregalar os olhos, né? Ah, vai pagar a perícia? Então vamos revogar essa JG aí. E aí eu vejo com uma certa dificuldade de aceitar esse argumento do INSS. Não, até, doutor Fernando, uma boa notícia, o TRF da 4ª Região julgou o IRDR-25, o IRDR-25, que é um precedente vinculante, né, trata justamente da questão da gratuidade de justiça. Então, quem recebe até o teto do INSS, boa, se presume a gratuidade de justiça. Agora, quem receber mais não significa que não possa receber. Mas aí você não presume mais que a pessoa é necessitada, porque a pessoa pode ter um bom salário, mas está passando por um momento difícil na vida, com despesas médicas, etc., e não tem condições de suportar, né, o custo do processo. Então, quer dizer, até o teto do INSS, você presume, salvo prova em contrário, e aí quem tem que fazer prova em contrário é o INSS, de que a pessoa precisa da gratuidade de justiça. Se ela tiver renda superior, aí então ela é que tem que fazer essa demonstração. Isso. Palmas para essa decisão, que ela se estenda para todos os TRFs. Deixa eu só fechar, então, né, o meu argumento, que seria o seguinte, né? Então, eu também entendo que a segunda perícia pode ser paga, uma segunda perícia poderia ser paga nesse contexto pelo segurado, né? Mas aí, na verdade, ele estaria antecipando, né, o pagamento de uma perícia, que daqui a pouco, se ele ganha, é isso que os colegas advogados muitas vezes não lembram, né? A gente pode trabalhar com a ideia do ouro sucumbencial, que fala o artigo 91 do Código de Processo, né? Ele antecipou o pagamento da perícia, mas se realmente a perícia for favorável ao segurado, se ele ganhar a causa, né, a gente pode se reembolsar, no caso, a gente falando como advogado aqui, né, mas o segurado poderia se reembolsar se o resultado fosse favorável da demanda, né? Acho que esse contexto aí, junto com a JG, é importante. Obrigado novamente pela oportunidade, fico à disposição e prometo, voltando, fazer um sorteio da minha última obra, aí, a minha tese de doutorado, né? A construção do processo eletrônico justo. Então vamos ver agora os sorteados, doutor Daniel e doutor Fernando, vamos ver os sorteados. Por favor, doutor Fábio. Em primeiro lugar, foi sorteado Gabriel Lemos do Amaral, que é o sorteio do livro. E o segundo lugar... O segundo lugar vai ser... Você vai ficar satisfeito, doutor Ney. De Kumaru, Severino Gomes, Silva Ramos, não é isso? É muito bom, né? Saiu para uma pessoa do interior, né? Isso é importante. Isso é muito bom. Parabéns. De outros estados... E eu vejo que eu cometi uma falha grande aqui com o doutor Fernando Rubi. Doutor Fernando Rubi, se não lhe incomodar, me fale aí um pedacinho, pelo menos, do time de elite, por favor. Desculpe a minha falha. Não, que é isso, né? Que é isso, não. O pessoal se manifestou bastante no chat aí. Na verdade, são os nossos cursos de processo previdenciário, né? Que a gente começou a fazer aí no período de pandemia, né? A gente faz aí ao todo
8 cursos, né, no passaporte, que dá direito a 8 cursos envolvendo exame de casos concretos, né, da, processuais, e a gente convida o pessoal aí, quem quiser estudar processo aí com o professor Rubim, dá uma olhadinha no nosso site lá, nas condições, nas promoções, www.processorubim.com.br. Não esqueçam, é o mago do processo, é o mago do processo, de altíssima qualidade. Doutor Fernando, então, mais uma vez, meus agradecimentos e espero que possamos voltar em breve, talvez até discutindo ainda a Lei 14.331. Muito obrigado. Doutor Daniel Machado, mais uma vez agradecido aí pela sua presença, pelos seus sábios ensinamentos, e espero que a gente possa prosseguir nesse assunto. Ney e Fábio e Fernando, foi uma satisfação muito grande participar desse evento. As discussões são muito ricas, ainda mais com um colega, né, de tão notável qualidade como o doutor Fernando. E também aqui sempre relevantes participações tuas e do Fábio aqui, que contribuíram para enriquecer ainda mais o nosso debate. Eu estou sempre à disposição, havendo espaço na agenda, será uma alegria comparecer novamente. Muito obrigado, viu? Muito obrigado. E, doutor Fábio, agradecido. Um prazer estar com todos aí, né? Foi um prazer estar com todos aí. Vamos ter que fazer outra live, é a única solução, porque o nível é muito alto e a necessidade das pessoas conhecerem a matéria com profundidade. Eu tenho certeza que os telespectadores estão esperando essa nova oportunidade de prosseguirmos o debate nessa lei, não é? Todos esses pontos aí polêmicos, não é? Tenhamos mais tempo para falar sobre eles. Agradecido a vocês, o programa Ao Vivo Doutor é apresentado sempre às quarta-feira, das 19 às 20 horas, a cada 15 dias. Próximo programa Ao Vivo Doutor será no dia 8 de junho. Vou ainda verificar se nós vamos prosseguir nesse tema ou se teremos um novo tema para vocês. Agradeço mais uma vez a todos, agradeço ao nosso superintendente, doutor Ricardo Souza, e os trabalhos técnicos de Ícaro Moreira e de Rosa Araújo. E faço um convite para você. O canal Rede Previdência tem mais de 1.700 vídeos sobre Previdência à sua disposição. Inscreva-se e curta e compartilhe. E de segunda a sexta, às 18 horas, nós temos notícias em 10 minutos. Estão todos convidados. E lembro, canal Rede Previdência, esse é o seu lugar. Venha conosco. Até. Um abraço.